Quem vai pra escola? Eu. Olha pra cá, Dom. Tu pediu pão e não comeu, né? Eita, meu Deus do céu. Então, para com isso. Olha como está grande, gente, o novo açaí aqui do da ilha, do governador. Vou mostrar um pouco, tentar mostrar um pouquinho aqui pra vocês, né? Porque, na verdade, não pode mostrar nada no mercado. Uma vez eu tomei mó esporro. Ó, aqui tem molho de tomate. Piracanjuba tá bom, ó. R$2,65. Isso aqui é o quê? Rosquinha? Não. Ó, o Italac que tá ali, ó. R$4,19 vou levar. Essa farinha aqui, nunca experimentei. Vocês já tiverem experimentado, comenta aqui embaixo pra mim, por favor. Gente, já vou ali na parte que interessa. Mas eu queria mostrar aqui pra vocês essa parte, ó. Agora tem coisa aqui de plantinha que não tinha. E ele é muito grande. Meu telefone vai descarregar. Eu não vou poder conseguir mostrar um monte de coisa, ó. Peguei aqui papel higiênico. Esse coisa aqui eu gosto bastante, ó. Muito bom. Tá R$13 e esse aqui vem 4. Teve uma época que tava vendo só 3. Ó, a vassoura tá aqui, ó. R$4,50. Esses potinhos aqui são ótimos, ó. Eu tenho muito deles. Tá R$6,50. Quanto que eu paguei? Eu acho que eu paguei 8. R$8,90. Ó, tá R$6,40. Tá muito bom o preço. Eu acho que eu vou levar um maior. Isso aqui é muito bom pra gente proporcionar os recheios, gente. Ó, tem bem grandão, ó. 8 litros. Gente, ó, o ninho tá R$16,99. Não tá barato. Já comprei mais barato, mas vou tentar fazer com que eu colocando o CPF no caixa saia mais barato. Agora eu vou mostrar pra... Ó, tem toda aquela parte ali agora de frios. Deixa eu ver quanto é que tá o leite condensado. Caro. Caro. E o moço tá 4,99, mas é 4%. Vou desligar agora, depois eu volto pra falar com vocês. Porque meu telefone vai descarregar. Gente, cheguei do mercado. Não pude mais gravar nada porque eu estava sem bateria e eu faço o pagamento pelo celular. Então não podia usar muito o telefone, porque eu fiquei com medo de, além de ficar presa, né, lá no mercado, que eu não ia conseguir nem pedir Uber, eu não ia conseguir também pagar as compras e eu precisava das coisas que eu tava pedindo, né? Vou aproveitar e mostrar aqui pra vocês a máquina que eu uso pra selar os meus copos. É, depois eu vou gravar um vídeo pra vocês sobre ela. É, tem muitas coisas, né, como eu falei, pra poder mostrar pra vocês de novidade que eu tô fazendo aqui. Esses são os meus potinhos, ó, que eu uso hoje. Ele é material biodegradável e a empresa personaliza conforme, ó. Ele é padrão, tá? De 220 ml, mesmo tamanho daquele de lacre que eu usava, ó. Tá escrito aqui embaixo. E esse aqui foi o última arte que eu fiz, ó. Botei isso aqui também. Botei isso. E ficou assim lindo. Aí ele funciona aqui, ó. Eu ligo, ela aquece, boto aqui o copo, fecho aqui com a tampinha, aperto, e ele sai assim, ó, uma mó difícil. Ó, como é que fica bem presinho. Ó, assim que eu tô embalando, gente, os pedidos hoje. Aqui são 2 bolinhos no pote e uma fatia de bolo. E assim que eu tô mandando, ó, nesse saquinho transparente. Fica super bonitinho com os nossos copos aqui. Gente, olha quando a gente senta. Depois pra levantar. Nossa, a minha cara, ela tá... Olha só como é que tá meu rosto, gente. Eu fiz limpeza de pele.
Meu rosto tá dolorido até agora, porque já tem muitos anos que eu não fazia limpeza de pele. Eu realmente tava com muita, muito, muito cravo, muito milho. Eu vou esperar o meu rosto ficar menos dolorido, né? Que eu vou voltar lá nela. É o seguinte, eu tenho um bolo para entregar, né? Nem sei que horas são. Deixa eu ver. 5h30, já vou deixar ele meio que pré-pronto. Vou dar uma limpeza aqui na bancada. E quando o bolo já estiver pronto, eu vou enfrentar, ó. Ó a pia, como é que tá? Já tá indo até pros lados. E aí, o que que eu faço? Eu coloco a louça toda no chão, né? Pra eu ir lavando e botando, porque é tanta coisa, gente, que fica cheio, né? E eu fico sem espaço ali na minha pia pequena, né? Mas enfim, mais tarde, depois que eu finalizar essa louça, eu vou mostrar para vocês mais uns processinhos aqui que eu vou fazer. Eu tenho ainda que triturar os bolos, né? A massa de bolo aqui, ó, pro bolo no pote, para deixar já tudo no esquema. Tenho que rechear os bolos de fatias para amanhã. Em nome de Jesus, o nosso cardápio tá 100%. E é isso, gente. Hoje tá muito fraco. Graças a Deus tá tendo pelo menos alguns pedidos no delivery direto, mas iFood até agora não tocou e são 5h33. Tá difícil, gente. Difícil. Difícil demais. Eu tenho que limpar esses morangos aqui também. Aqui minha mãe comprou pra mim. Mas é isso. Vou ligar aqui o Masterchef, que eu já tô há dois, três episódios atrasada. Então vou ligar o Masterchef, vou ver aqui fazendo as coisas. Pra progredir e prosperar no dia de hoje. Ai, gente, olha só, Jesus. Vou ter que ir ali no. Um descartável aqui na minha rua, né? Tô indo ali no descartável pra comprar sacola craft, que as minhas acabaram desde, sei lá, sábado. E eu esqueci. E eu fui lá hoje pra comprar o cake board do bolo que eu entreguei e esqueci. Vou lá rapidinho antes que feche. Faltam 30, 20 minutos pra encerrar a loja. E eu vou lá correndo. Mas é logo aqui. Gente, vou montar um pedido aqui com vocês. Chegou um outro aqui, mas depois chegou outro em cima e o rapaz chegou aqui tão rápido que eu não ia conseguir falar com vocês. Então esse pedido aqui é uma banoffee e um chocolatudo. E aí eu começo com o meu creme maravilha. Já botei o doce de banana aqui. Ó, biscoito eu deixo tudo já trituradinho. Doce de leite. Também eu tenho que fazer doce de leite. Ó, botar no saco, porque toda vez ultrapassa. Chantilly. Olha como fica bonitinho, gente. Canela. Comprei uma canela pura, gente. Ela fica, ó, muito forte no na hora de você salpicar, que ela fica toda parece que é meio úmida, sabe? Esse daqui é um chocolatudo. Minha massa tá aqui preta. O brigadeiro tá aqui em cima, vocês não estão conseguindo ver, ó.
Vou botar massinha, umedecer. Eu tenho que mostrar para vocês como que agora eu tô montando meus bolos no pote. Desde quando eu mudei de copo, eu mudei a forma de tamanho da minha pança, gente. Meu Deus do céu. Eu mudei um pouco a forma de montar. Esse é o chocolate. Foi que eu escrevo o sabor aqui, ó, gente, na tampa, tá? Quando é só que quando é iFood, eu escrevo pra pessoa, lembrando, né, a pessoa de fazer a avaliação. Ficou assim. Tá bom, sim, que eu já tinha mostrado pra vocês mais cedo. Acho que eu não imprimi o papel. Acho que eu imprimi sim. Gente, é um negócio de sumir o papel impresso. Ó, o entregador chegou, peraí que eu já volto.
Gente, eu botei as fatias aqui, tá? Eu deixo elas no freezer. E amanhã eu corto elas ainda um pouco congeladas, tá? Vou colocar aqui agora isso daqui de volta. Peraí que eu não vou conseguir pegar isso aqui com uma mão. Ó, isso aqui são os bolos gelados. Eu mantenho no freezer, tanto de chocolate como de coco. E todas essas aqui são as fatias. A maioria aqui é do cardápio junino, tá? Que eu fiz, é bolo de fubá. Aqui tem o bom bocado. E aqui tem a fatia de amendoim. Ui, gente, então é o seguinte. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, esse vlog de hoje. Eu espero muito que vocês estejam gostando da nova proposta que eu tô trazendo pra vocês. Por enquanto, esse vai ser o modelo, né, do canal. Claro que sempre que eu tiver alguma outra coisa pra compartilhar com vocês, eu vou compartilhar normalmente. Mas só pra vocês ficarem cientes, né, da nossa nova programação. Tô com essa cara aqui de cansada, que hoje eu levantei 6:30, já são 23:28 já, então o delivery encerra. Vou guardar aqui os meus recheios, dar uma limpada aqui na bancada. Vou tirar o recheio ali da panela. E vou subir pra dormir. Tomar banho, dormir, descansar, que amanhã é um novo dia. E amanhã eu vou mostrar pra vocês como é que eu corto, como é que eu embalo, como é que eu coloco a etiqueta, enfim, tudo mais pra vocês. Mas é isso, gente. Muito obrigada por estarem aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!